Daughter, when we prayed for you, what's your testimony? Quando a gente orou para você. You said you used to be in the Catholic Church. Você falou que você are you in church now? Agora você está frequentando alguma igreja ou não? Eu fiquei 6 anos na igreja evangélica ali na Casa da Bênção. Well, she spent 6 years going to an evangelical church near here. Só que lá eu não tive assim ensino, eu não tive. But there she didn't have much teachings. Assim, eu me senti assim vazia. She felt empty when she was there. E eu buscava a presença de Deus sozinha e and she was alone, she was looking for the presence of God. Orava na madrugada. And she used to pray like after midnight. Amen. Ia pro monte. And she used to go to the mountain. Aí quando eu não sou casada. As I am not married. Aí o Deus levantou um irmão da igreja para poder me levar com ele. Okay, God brought a brother from the church who could take me there. Fui muito apontada dentro da igreja. And I was very criticized by some people in the church. Eu ia pro monte, mas ele, mas como Deus sabe. Because I used to go to the mountain with this guy. Aí agora hoje tá com 10 dias que eu falei pro pastor que eu não ia ficar mais, que eu tô morta espiritualmente dentro da igreja. Yeah. And then she said later, she said to the pastor, oh, I'm feeling almost dead in the church. How can I continue going there? Eu preciso buscar assim a presença de Deus e aprender as coisas. But I need to read more about the teachings of God and to learn much more. Aí quando eu entrei na igreja, o demônio se manifestava em mim. No. Okay, and she's saying that when she used to go to the to church, the devil used to get in her body. Falava que ia me matar. And he used to say that he was going to kill her. E assim, buscava muita ajuda na igreja, ele sempre orava. And I have always been looking for help in the church, praying. Mas não foi lá que eu fui liberta, foi em outra igreja. But I wasn't free in that church, I was free in another church. Mas de vez em quando ele ainda, umas duas vezes ainda depois que eu fui liberta, ele se manifestou. But even after I got free, 2 times the devil tried to catch me. Aí a esposa do pastor falava assim que eu tava brincando com o Espírito Santo. And the pastor's wife used to say to me, I think you are playing with the Holy Ghost. Porque ela falava assim que quando dá a ordem ele sai. Because she said when the order comes, usually the devil goes away. Aí assim para mim foi muito difícil. Assim eu fiquei 6 anos e esperando algo acontecer, esperando mudança e nada aconteceu. Okay, it took me a long time. It was very difficult for me that it took over 6 years for everything to happen. Has she ever felt the Spirit of the Lord like she felt it tonight? Before. Você já tinha sentido a unção do Espírito Santo bem forte como você sentiu aqui nessa noite ou não? Nunca, a primeira vez. Never. This was the first time. Yeah. So I sense that God is going to use you mightily. Eu tô vendo aqui que Deus vai usar você poderosamente. He's going to give you language, heavenly languages. Ele vai ensinar você, você vai até falar em línguas. So you just make sure that you allow God to lead you to the right church. Maybe the church is here. Fique atenta para que Deus realmente possa guiar você para a igreja correta. Talvez seja essa aqui. Because they are free. They are free. Um dia eu saí da igreja, é bem aqui de frente a igreja, e aí eu senti no meu coração Deus falando, vai para lá, duas vezes. Okay, she said that God has already talked to her a few times that she should be here. Come on, let's give the Lord a hand clap of praise. Thank you. Thank you. Amen. Come.